guys, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje, gente, é de novo filmado no sábado e gravado no sábado pra vocês. É que é o dia que o Wellington tá em casa, então consigo gravar melhor, assim, né? E estamos tendo mudanças aqui no canal, por enquanto. Eu tava postando dois vídeos por semana, né? Agora eu vou postar só um, que é o que eu estou conseguindo fazer no momento. Mas mais pra frente a gente volta aí à programação normal. Que é difícil pra mim porque eu passo o dia todo com a Clarice, né? O Wellington sai pra trabalhar, então fica um pouco difícil, mas vai melhorar aí mais pra frente. E antes da gente prosseguir com esse vídeo, não esqueça do gostei, que é muito importante pro meu canal. Se inscreva aqui, ó, no botão inscrever se você gosta desse tipo de vídeo. Aqui a gente mostra o dia a dia de mãe, de dona de casa, em família. E me siga lá no Instagram, vou deixar aparecendo aqui pra vocês. Hoje nós vamos fazer um churrasco, né, amor? Vocês viram aí que a gente já tomou café da manhã. Ó, chegou a câmera, ela já, né? Então nós vamos fazer um churrasco hoje e já comemos, já começamos os preparativos por aqui. Dá beijo pra lindeza, joga beijo. Joga Sabe beijo. beijo, filha? Joga beijo, Eu mostra pra elas beijo. que você sabe jogar beijos. Vai, fala. Acho que não vai ser essa Não, não vez. vai ser. O cabelo da mamãe. Ó, já comecei aqui a fazer uma saladinha para acompanhar o churrasco. Aqui tem cebola picadinha. Ah, tá, isso aí é repolho. Cebola. Olha, tô achando que eu tava falando errado. Aí aqui tem repolho, ó, cortei bem fininho também. Tá até aqui. E aí vamos ralar a beterraba e a cenoura. O Elton que vai ralar agora, porque. Ai, gente, pra mim é horrível ralar as coisas. Vou fazer um arroz também. Você vai querer feijão, amor? O Elton vai querer feijão com churrasco. Olha, eu sou do time churrasco sem feijão, estrogonofe sem feijão. Mas o Elton, Não. tudo bem, ele tem que ter feijão, né, amor? Qual é o seu time aí, gente? Você é do time com feijão ou sem feijão no churrasco? Eu acho que a Clarice também vai ser feijão no churrasco, porque ela só come, ela só almoça e janta se tiver feijão. Né, meu Vai amor? ser, Eu não tô vai? segurando o cordão da mamãe, ela já arrebentou dois cordões meu. Vou levar pra arrumar. Então vamos lá, o Alito vai ralar agora e a gente vai começar o churrasco. Já lavei o arroz aqui também, ó. Tá tampadinho, né, pra não pousar bichinho. E vamos lá. Aqui, que bruto. Que é sangue. Clarice dormiu e eu tô aproveitando para colocar a comida aqui no fogo, né? O arroz e esquentar o feijão. Já coloquei máquina para bater roupa. Hoje ela vai trabalhar que vai. Só que por enquanto ainda tá batendo, porque eu não posso pendurar agora, que o Elton já começou ali a fazer o churrasco e dá aquele cheirinho de churrasco na roupa, que por mais que esteja distante do nosso quintal, na frente da casa, ali a minha lavanderia nos fundos, ainda tá indo cheiro de fumaça lá, sabe? E eu acho que é do nosso churrasco. Depois eu vou mostrar pra vocês lá, mas agora eu vou fazer um arrozinho aqui.
still see your face. I go round and round until every sound is a symphony from my heart. Já esquentei o feijão daqui, arroz tá fazendo, vou botar uma tampa aqui, e gente, a salada ficou assim, ó, aí eu vou temperar com azeite, sal e vinagre, eu tenho esse vinagre balsâmico aqui, ó, vou usar ele, e sobrou, ó, raladinho, cenoura e beterraba, e eu vou guardar no congelador, vou guardar na geladeira, que aí no dia a dia a gente vai só pegando e fazendo a salada. Ah, e antes que vocês me perguntem, eu já até falei no outro vídeo, no vídeo anterior, a cor desse esmalte é noite quente, tá colorama, bonito, né? Já tá bem usado, coitado, mas tá aqui, ó, firme e forte. Eu passo aquele finalizador da da Impala, por cima, aquele lilazinho, e ele segura bem o esmalte. Muito lindo, né? É um violeta. E agora eu vou guardar isso aqui e temperar a saladinha. Vou colocar sal, colocar azeite e uma colher desse vinagre, que ele é bem forte. Vou colocar um tanto assim. E misturar. Fica tipo um vinagrete, só que com outros componentes. Tá muito bom. Quem gosta dessas coisas, passa, que fica muito bom. Bom, comidinha pronta, agora eu vou ali arrumar uma mesa. White, gente. White é o nosso pastor branco. E aí ficou assim, gente. Esse daqui é um jogo americano que eu recebi da Helma, né, que eu mostrei pra vocês, junto com aqueles produtos. Aí coloquei esse prato, que não combina, mas é o que eu tenho. Eu até tenho um com detalhe azul, acho que vai ficar mais bonito. Olha, ficou mais bonito, né? Com prato azul, achei que combinou melhor. Eu gosto muito de mesa posta, mas eu preciso investir em algumas coisas. Tipo, pratos lisos, todo branquinho, sabe? Mas achei que ficou bem melhor assim, ó. Vamos lá olhar como é que tá o churrasco. Olha, gente, churrasqueira, hein? Tá arrasando. Quase aqui. Pronto. Eu ia fazer um pãozinho com alho. Só que sabe, né? Quando o bebê dorme, a gente tem que aproveitar pra fazer. Ou algumas outras coisas eu não fiz. Uhul! Tchanã, gente, ficou pronto. Ó, agora a gente vai comer. Já esquentei a comidinha da Clarice também. Daqui a pouco vou dar comidinha pra ela. Mas primeiro a gente vai almoçar aqui. Gente, o Elton falou que a colher que eu tô dando pra Clarice tá uma montanha. Ela não tá? Eu misturei tudo e botei aqui, ó. Abre o bacão. Ah, o Elton, não, a colher não, de comida não, uma montanha. Gente, ela não tava comendo separadinha a comida, né? Ela só queria comer o feijão. Aí o que, que eu fiz? Misturei a comida no feijão. Não é o certo. Não é o certo, né? Na verdade, acho que não existe certo ou errado, não. O certo é o jeito que tá dando certo. O certo é o jeito que tá dando certo. Mas o bom do separadinho é que eles experimentam os sabores separadinho, né? Pra eles aprenderem, sentir o sabor e tal. Só que eu vou fazer isso. Tô pensando em fazer assim misturadinho, já que ela come. E deixar uns pedacinhos inteirinhos pra... uns pedacinhos da comida separado. Pra ela ir experimentando separado também. Porque, gente, ela não comia nada, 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 nada. Mas eu não quero de paisagem. A janta de ontem ela comeu toda. A janta ela comeu toda. A cara de paisagem. Ah, abriu a boca. Gente, ela fica toda jogada, tipo assim. Não quero estar aqui, sabe? Mas tem vezes que, nossa, igual ontem à noite, ela foi comendo, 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 comeu tudo. É que a gente, né? Às vezes a gente também não tá afim de comer.
E esse biquinho, mamãe. Gostou? Você quer mais? Quer mais? É pro bocão. Ontem quando ela fez esse o feijão foi no nariz dela, puxou o feijão no nariz. Sério? Você fez isso? Você puxou o feijão pro nariz? Depois ela fez... Papá, isso? O que gostoso, mamãe? Será que eu gosto de laranja? Ó! Eu que não seguro, que vai essa rodela toda, ela é goela abaixo. Vai, né? Que linda, mamãe! Diz o Érico que lavou a louça toda. Olha, a pia tá limpinha. Mas agora olha isso, gente. Vem comigo. Olha aqui. Isso é brincadeira que você faz? Caraca. Logo eu faço mesmo. Ele sempre faz isso, gente. Ele esquece. E eu nem me toquei que eu tava aqui com a Clarice abrindo o presente dela. Clarice ganhou muito latinho da tia Marcele, ó. Muito latinho, gente. E tem muito latinho, é. Eu amei o meu presente, lindeza. Primeiro presente que eu abro junto. Agora eu tô abrindo junto, é. Vão lá com a mamãe guardar os lacinhos? Vão? Colocar lá no seu guarda-roupa, bonitinho. Vai dar almoço. Tá em pé. Quer ficar em pé agora? Clarice já tá aqui comendo a maçãzinha dela, frutinha da tarde. A gente ficou ali de bobeira, gente, mas eu tenho tanta coisa pra fazer, só que eu quis ficar de bobeira, relaxar, descansar um pouco. Preciso dar uma organizadinha aqui no quarto da Clarice. Olha os papéis toalhas que eu comprei. Tava na promoção, né, do Guanababy, eu aproveitei e comprei logo um tanto aqui pra poder durar um tempo. Eu até comprei esses dias esse aqui pra Clarice, acho que eu já mostrei pra vocês quando eu comprei. Tava na promoção, só que deu alergia nela, assou ela. E aí, ela só tem alguns tipos que ela pode usar. Aí ela usa uns da Pampers, que tem menos componente nos ingredientes. Esse daqui da Hugs também é bom pra ela, que é aquele puro e natural, que ele fala que é natural igual ao algodão. Se é, não sabemos, mas é muito bom pra ela. E eles não são baratinhos, né? Aí, quando tem promoção, eu aproveito e compro. Só compro na promoção. Aí, eu aproveitei, comprei e vou organizar aqui nessa parte aqui, que é o estoquinho dela, que tá uma bagunça, por sinal. Ficou assim, ó. E aí eu coloco as fraldas que ela tá usando no momento na frente, ó. E aí eu vou pegando aqui. Fim de expediente.
Tchau. Gente, tá vendo? Aí tu tá despedindo vocês. Ué, ela falou que era fim. Ai, gente, acabou com a Suno Fernandes demais hoje, né? Mas gravamos aí. Fizemos, né? O churrasquinho foi top. Eu tinha tanta coisa pra fazer, né, amor? Muito. Mas eu pensei, vou ficar um pouquinho mais relax hoje. E foi isso, gente. A gente já vai dando tchau pra vocês por aqui. Clarice tá aqui, ó. O Elton tampou o cabelo. Ela tomou banho. Você penteou o cabelo dela, não? Não, você deu banho. Vai ficar tudo embolado. Por isso que o cabelo da menina fica arrepiado pra cima. A gente não sabe por quê. Então é isso. Já vou dando tchau pra vocês por aqui. Já tá de noite agora. Já são 8 horas da noite. Vou tomar um banho. A gente vai jantar daqui a pouco. Vai lavar esse cabelo, secar. E eu espero muito que vocês tenham gostado de ter... isso tudo até hoje? Hoje ainda. Eu espero muito que vocês tenham gostado de terem passado o dia com a gente. Tchau. Deus abençoe muito vocês até o próximo vídeo. Tchau.